Investimentos, ministro Moreira Franco. Meus companheiros, minhas companheiras, eu gostaria de saudar a pessoa do nosso presidente Romero Jucá e, enfim, todos os deputados, todos os senadores, todos os companheiros, companheiras que aqui estão. Gostaria de saudar na pessoa um velho companheiro de Ulisses, seu permanente, não diria eterno, porque eternidade é uma coisa muito, muito difícil, mas permanente, fiel, tesoureiro do presidente Ulisses Guimarães, dele, do MDB, IPMDB, presidente do Congresso, teve ao lado dele nos grandes momentos de luta, o senador Mauro Benevides. Eu gostaria de agradecer a todos que colaboraram com esse esforço que a Fundação vem fazendo. E nesse esforço nós temos tido a presença do comando, da presidência da Câmara dos Deputados, que aqui está representada pelo nosso deputado Tarcísio Pereira. Queria também agradecer aos funcionários da Fundação, a todas e todos que estiveram empenhados em fazer da Fundação não só um instrumento eficaz, permanente, de formação política, mas, sobretudo, uma ferramenta para fazer dessas pesquisas, desses estudos, desses debates, uma arma a serviço da mudança, garantindo aqueles princípios que o Dr. Ulisses sempre nos disse, que quando o Brasil quer, o Brasil muda. E a Fundação entendeu isso e nos preparou, juntou todas as pessoas, os brasileiros e brasileiras, e iniciou, lidera um processo de mudança. Creio que ao comemorarmos os 50 anos do nosso partido e o centenário do Dr. Ulisses, nós não podemos esquecer uma das centenas de frases que ele nos deixou, mas que expressa, no meu ponto de vista, muito bem o sentido do momento que vivemos e do desafio que enfrentamos. Ele foi buscar em Guimarães Rosa uma frase curta, singela, mas cheia de significado, quando dizia que o importante não era o começar, o importante não era a chegada, não era nem o início e nem a chegada, o importante é a caminhada, é na caminhada que nós construímos a mudança, é na caminhada que nós promovemos a liberdade. É na caminhada que nós construímos a democracia. É na caminhada que nós construímos as bases para uma sociedade justa. É na caminhada que nós encontramos a história. E mobilizamos para isto o povo do nosso país. Então, eu creio que hoje nós estamos percorrendo mais uma caminhada. Só que dessa vez, o nosso desafio não é o desafio que o Dr. Ulisses teve, construir um regime democrático, nos dar uma Constituição a de maior duração do regime republicano, sem nenhuma crise institucional. A nossa caminhada hoje é enfrentar o outro lado da moeda de uma sociedade justa, a liberdade que o partido já deu, já construiu, já definiu e já escreveu na Constituição de 81. Agora nós precisamos ter uma economia que tenha suporte, tenha fortaleza, tenha rigidez, tenha robustez para garantir igualdade de oportunidades, para garantir o direito ao emprego, para garantir o direito à ascensão social, para garantir o direito à justiça e, sobretudo, para garantir a esperança.
E esse é o desafio de cada um de nós hoje. Aqueles que estão no governo, aqueles que estão na base do partido, aqueles que estão na direção do partido, aqueles que estão no comando das duas casas legislativas, aqueles que estão na rua combatendo ao lado do povo brasileiro que quer mudança. Ao presidente Michel Temer, para que ele consiga enfrentar nesses dois anos o maior desafio que as lideranças políticas brasileiras tiveram de construir uma sociedade economicamente justa. Para nós, e é bom que se diga sempre, nós não estamos nessa jornada, nós não estamos fazendo essa caminhada para que ela seja concluída premeditadamente em um projeto eleitoral em 2018. Nós sabemos que hoje há uma incompatibilidade entre nos dedicarmos à construção de uma alternativa eleitoral e dar solução para essa crise econômica. Nós temos que mobilizar as nossas forças, a nossa energia, a nossa capacidade de unir, a nossa capacidade de mobilizar para que nós possamos estabelecer no país um clima de tolerância, para que nós possamos praticar a democracia que tem como fundamento básico o respeito ao adversário, sem que isso signifique qualquer adesão às crenças e às teses dos adversários. Nós temos que ter a força, a convicção interior de que o nosso caminho é o caminho da mudança econômica. Nos últimos meses, a certeza de que o Brasil quer mudar, que o Brasil vai mudar, que quando o Brasil quer, o Brasil muda. E o PMDB sempre foi e continuará sendo o principal instrumento de mudança do povo brasileiro. Vamos honrar este princípio. Muito obrigado.